Bem, vamos estar pegando aqui. Eu estou pegando aqui um arquivo de áudio qualquer, tá? Com base no arquivo em AVI, né? Que possui aí vídeo no caso, né? Ou melhor, deixa eu deletar esse AVI aqui, ó. Deletou, tranquilo. Eu estou já com a seção multitrack aqui prontinha. File, import, file. O que a gente vai fazer é sempre a mesma coisa em relação à metodologia de estar trazendo mídias externas, no caso arquivos, tá? Mas, porém, a forma como vamos tratar sempre vai diferenciar aqui e ali, pois são concepções e técnicas diferenciadas, ok? Então, vamos lá pegar aqui um QuickTime, deixa eu ver, tá aqui, ó, tá, ó, QuickTime, ok? A gente já instalou lá o plugin, né? Deu um OK aqui. Ó, aí vamos trazer para cá, por exemplo, tá ok? Já vamos o seguinte, que o que eu tô, o arquivo que eu tô colocando em AVI, ele não tá tão, no mesmo sincronismo em relação ao arquivo que eu criei, em relação a Hertz, que aí vem se falar do que? Rate, desculpa, que é velocidade, taxa de transmissão. O que que vem a ser rate? O som possui velocidade. Fato. Ok? Quando uma mídia está sendo reproduzida de forma, quando eu falo mídia, eu estou falando aí qualquer forma de emissão de áudio, tá? Ela está sendo produzida de forma muito rápida, você não consegue entender nada. Quando está sendo produzida de forma muito lenta, fica totalmente distorcido, os graves ficam mais altos, ok? E o som fica mais abafado. Então, existe um tempo. Quando não há sincronismo na taxa de rate, ou seja, taxa de reprodução, aí ele está aqui avisando que o arquivo que eu criei tem uma taxa diferente do que eu estou trazendo. Aí ele pergunta se eu quero, mesmo assim, trazendo continuidade. Eu vou dizer que sim, vou dar um OK. Ó, ele está agora importando, está levando esse tempinho a mais, tá? E aí eu vou dar um play aqui só para vocês verem. Tá, essa voz aí é a palestra, tá, que eu dei na última Campus Party. Ok. Esse aqui é o AVI e esse aqui é o arquivo WAV. O que é legal é o seguinte, eu não sei se você percebeu, ele já separou o WAV e o AVI, tá? Olha só que legal. Então, por exemplo, se eu posso daqui, ó, olha só, daqui eu posso chegar aqui tranquilamente, ó, edit file. Eu estou editando só o WAV. Então eu tenho o WAV e o AVI, ele trouxe como arquivos separados. Só que eles pertencem ao mesmo arquivo, que é um arquivo lá da palestra, lá da Campus Party, ok? Então isso é muito bom, isso é muito legal e profissional, ok? Aí digamos que parte da palestra eu quero abafar, né? Ó, eu consigo mover aqui, é só passar o mouse, arrastar tranquilamente, tá? Agora para editar, eu clico duas vezes, digamos que aqui, essa parte toda aqui, um exemplo, vai. Aqui eu tenho tempo em segundos, tá? Na verdade são segundos e minutos, tá? Em relação aqui a essa parte de cima, tá? Essa linha de tempo aqui. Aí digamos que eu quero vir aqui e eu quero. Você fala, poxa, para baixar é só vir aqui no potenciômetro, esquerdo ou direito, sentido horário e anti-horário. Sim, mas tem uma parte aqui também que ela abafa mantendo o quê? A qualidade, né? Você vem aqui em Effects, ok? Aí você fala, ah, é redução de ruídos? Não. Na verdade é favorites, né? Ou seja, favoritos, aí você dá um pulinho aqui, ó, em voice over compressor, ó, processor, vamos dar um play. O que que ele faz? Ele faz uma compressão de áudio, com isso o arquivo ele fica mais leve, né? O tamanho do arquivo fica mais leve, sem perder qualidade, e ele é uma ótima técnica para quando você quer fazer um trabalho de primeira e segunda voz. Então, digamos que você está, sei lá, um exemplo, né? Estou falando disso porque às vezes você vai editar, por exemplo, um coro tocando, né? Tem que pensar nisso. Um instrumental, por exemplo, a bateria vai estar no canal, guitarra em outro, teclado em outro, por aí vai. Você às vezes quer baixar o tom sem perder a qualidade de um desses instrumentos ou de vozes que estejam trabalhando em dupla, trio, quarteto ou grupo. Então, tá aí. Como é utilizado e o porquê existe, ok? Aí vamos voltar aqui para multisessão. Ó, esse aqui não precisa, tá? Deixa eu deletar esse aqui, se existe 02. Prontinho. Vou voltar aqui para multisessão. Olha só, eu comprimi, ok? E aí, olha só, se eu arrastar e trouxer de novo, eu trago o mesmo arquivo com as alterações que eu já fiz, ok? Eu posso ter em mais de um canal. Só que vamos trazer arquivos diferentes, né, distintos. Vamos importar aqui mais. Vamos fazer aqui uma verdadeira salada, né?
Pegar, por exemplo, aqui um arquivo interessante. Eu peguei, vamos ver aqui. Vai, são dois compiles 2012, vídeo 02 e vídeo 01. Ok, que também tem a ver com relação à palestra. O Genlet foi outra palestra também na Campus Party. Então eu tenho, olha só, vídeo 02, ok, o áudio relacionado a ele e o nada mais ou menos que o jogar em outro canal, Diálogo 02 e o vídeo 01. Ele também deu a mesma mensagem para mim, já criou o meu arquivo WAV. Olha só, tem um arquivo AVI e eu tenho um arquivo WAV. Tá, ok? Isso assim é extraordinário, entendeu? Não tem nem muito o que falar, comentar, é extraordinário, porque aí eu tenho essa facilidade. Aí vem a pergunta, poxa vida, e aí o que que vai acontecer? O que vai acontecer é o seguinte: aqui, a primeira, o que está nesse canal aqui vai sobrepor o que está nesse outro, né? Na realidade, sobrepor não, vai trabalhar junto, porém o ganho maior vai estar nesse. E aqui vai estar fazendo como se fosse a segunda voz. Essa é a verdade, ok? Então você chega aqui, por exemplo, vai dar um play. Vamos ver como é que vai ficar. Isso fica muito legal, principalmente quando você quiser fazer, por exemplo, o trabalho conjunto, por exemplo, de coro versus a primeira voz principal. Aqui são duas vozes, na verdade, são a mesma voz com relação a nada mais a menos do que palestras diferentes, só que eu estou deixando em destaque a primeira voz aqui no segundo canal, no Diálogo 2, sobrepondo o primeiro, tá ok? Mas não o matando. Vou cortar aqui uns MP3, vamos pegar e deixar isso mais tangibilizar mais, né? Vamos tangibilizar, vamos deixar isso aqui mais em evidência. Vamos pegar aqui, tadã, esses aqui são vídeos, tá ok, mas não tem música. Deixa eu pegar aqui um que para trabalharmos direitinho. Vou pegar aqui ó, efeitos sonoros, não, mas eu não quero efeitos. E também aqui tem que mudar o filtro, né? Deixar aqui MP3. Como é para mídia individual, né? Então não tem problema eu pegar aqui o arquivo de MP3. Trilhas, deixa eu pegar aqui, ok. Ó, tá aqui MP3, ó. Deixando aqui, ele tá falando a mesma coisa com relação à taxa de transmissão, aí eu não vou me preocupar. Inclusive, ó, se eu der Ctrl C e Ctrl V, ó, eu consigo duplicar, tá? Jingle, tá? Vai aí o conceito de jingle. Jingle são trilhas sonoras de curta duração. E que sempre trabalha em loop. O que que é loop? Você não sabe quando começa, quando termina, tá? Exatamente o ponto que ele termina o jingle é o ponto que complementa o ponto que ele começa. Dessa forma você nunca percebe qual é o início, qual é o fim dele, né? Eu estou jogando aqui de fundo, ok? Aí aqui o que acontece? Aqui eu estou utilizando já três canais e eu posso estar trabalhando de forma aí tranquilamente com todos eles, tá ok? Se quiser deixar algum mudo, é só clicar aqui em mute, tá? Solo você só deixa habilitado o canal em si. Ele desabilita todos os canais. Você vê que ficou cinza aqui, e aí somente esse aqui ficou habilitado. Tá ok? Aí eu vou desabilitar o mesmo. Ok? Esse aqui vai ficar em mute. E aí eu vou dar um play aqui para vocês verem como é que funciona. Confuso, né? Tocando ao mesmo tempo a música do Jingle e aqui o palestrante, né? O orador aqui da palestra falando. Então o que que eu tenho que fazer? Clicou aqui duas vezes, pronto, tô aqui ó. Deu Ctrl A, eu tô editando aqui nada mais ou menos do que somente o Jingle, né? Eu vou dar um play para que vocês ouçam como ele é alto. Beleza, perfeito. Vou vir aqui, ó, Ctrl A. Vamos estar pegando aqui. E quando se trata aqui de, no caso, do Jingle, olha só o que a gente tem aqui para trabalhar. A gente tem módulos, do qual a gente pode estar dando ganho a nível de grupo, separado, individual ou fases, ok? E tem o Stereo Imagery. Central Channel Extract, ou seja, canal de extração central, ok? Esse canal de extração central ele é interessante. Ó, vou colocar aqui, ó, vou dar um aplicar, vou dar um play.
Parece que nada mudou, né? Mas não é por aí. Bom, inclusive eu vou pegar e vou dar um Ctrl Z aqui, ó, prova, tá? Ele simplesmente ele afinou o quê? As notas mais altas, né? Ele suavizou as notas mais altas e as mais baixas, que são o quê? O baixo e o grave, ok? Mas tem mais, tá? Tem mais, não é só isso não. Isso foi na parte de aqui, ó, Stereo Imagery, né? Que aqui ele vai trabalhar com o quê? Ele vai trabalhar com aqui com os seus filtros para poder deixar o som estéreo mais aí afinado, com melhor qualidade. Aqui, por exemplo, de amplificação, inclusive você pode vir aqui e aumentar o som também. Aqui são os canais aqui, tanto os laterais quanto os centralizados. E aí, para você conseguir ter realmente uma ideia do que o que está acontecendo na prática, é legal você ter um home theater, né? Ou umas caixas de áudio aí interessante, ok? Ó, você pode trabalhar com frequência simulada de voz masculina, feminina, tá? Baixa compressão, espectro e personalizado, tá? Aqui tem as opções avançadas, que é relacionada à qualidade. Vou colocar aqui em 10, taxa aqui de compressão, dá um aplicar. Olha só o que aconteceu. E até um Ctrl Z, ele aumentou não somente o som, mas manteve a qualidade. Claro que ficou um pouco gritante, né? Mas manteve a qualidade, tá? Nesse modo que escolhemos, porque foi o modo de amplificação de vocais. Isso aqui é uma ótima ideia, principalmente quando você trata de música, tá? Quando se trata aí de música. Inclusive, eu vou fazer o seguinte: eu vou fazer a extração com base. Esse módulo aqui de extração, ele é ótimo para se tratar de vozes, né? Para você fazer o quê? Modificações. Eu estou aplicando aqui no Jingle apenas para que vocês tenham uma ideia dos limites. Na verdade, pode-se dizer que a gente está brincando aqui com o Jingle, só para que vocês tenham uma ideia. Vamos ver de novo agora com esse novo aqui. Qual foi o que eu apliquei? Ó, você vem aqui em efeitos, isso aqui, ó, modulação não, estéreo, né? Imagery, ó, canal de extração central. Eu escolhi aqui o lift vocals, tá? Que tem a ver com a forma de afinar, suavizar, tá? Ok? Só isso. Eu posso aumentar um pouco, dando um pouco de ganho, mas por hora tá ótimo, tá de ótimo tamanho. Vamos deixar assim. E agora vamos voltar, né? O nosso canal de multissessões. Perfeito. Estamos só aqui com o vocal, ó, clicou. Deixa eu dar um Ctrl A aqui. Isso aqui é para distorções. Isso aqui é muito legal. Ó, clicou. Você consegue resumindo, cada clique que você dá, você está editando a linha aonde tons baixos ficam aqui. Você vem para baixo, né? E tons altos você sobe. Com isso você pode estar dando ganhos, deixando ele com partes do som agudo. Sempre agudo é para cima e baixo é para baixo, né? Assim, baixo no sentido de ser grave, de ser rouco, né? Você consegue estar fazendo isso tranquilamente. Aqui é o nível de suavização. Olha só que legal, você consegue suavizar a transição entre o som alto e baixo para não ficar aquela coisa tipo seca, distorcida, né? Isso relacionado aí os dois canais, tá? Ó, aqui, porque lá eu tava trabalhando só com o canal da esquerda, agora eu tô trabalhando com o canal da direita. Olha só que legal, posso deixar exatamente um em cima do outro ou um de frente do outro. Isso é legal pra caramba, porque aí eu consigo fazer com que, por exemplo, efeitos que eu faço de som, vai, digamos que o efeito de estar correndo, ouvir os passos correndo, seja diferente na, né, intensidade, volume e ritmo, por exemplo, de uma pessoa, da respiração da pessoa. Então imagina o corredor que você vai estar aí com o canal de áudio dos passos dele correndo, que o pessoal da sonoplastia, no caso vocês vão estar cuidando disso, tá, da criação disso, e a respiração do mesmo você vai ouvir num ritmo diferente. Então você é como se aqui eu pudesse controlar os passos e os ritmos, e aqui nada mais nada menos do que a respiração do mesmo, ok? Você não precisa alinhar um pelo outro, não é obrigado, mas você pode colocar até em ritmos diferentes. Aqui é a suavização, tá, ok? Vou aplicar, ele já está indo, ó, já foi, olha só que diferença.
que aconteceu? Você falou, você deve ter imaginado, ah, ele zoou tudo. Na verdade, não é que eu zoei. Eu editei, não sei se vocês viram, esse módulo aqui eu consigo estar editando de forma separada. Isso aqui é o bom. Consigo estar editando de forma separada. Nada mais nada menos do que o canal da direita e o canal da esquerda. Aí é que tá a diferença, tá? Aqui nessa parte de distorção. Por isso que ele é de distorção. Eu consigo estar editando de forma separada um e outro. Ó, ele traz algumas coisas já pré-prontas. E não significa que você não possa salvar o que você faz. Você clica aqui em Save, tudo que você faz pode salvar aqui ou deletar aqui, tá? Então, digamos, vai. Vou só fazer algo aqui rápido, só para vocês verem, tá? Ó. Tudo que você personaliza e salva, você pode, ó, tô deixando no mesmo tempo um pelo outro, tá? Tudo que você personaliza e salva, você pode vir aqui, ó, e salvar. Sei lá, vou colocar como teste 01, ok? Coloco como teste 01, gravou, perfeito. Se quiser deletar, é só vir aqui e delete, tá? Mas eu vou aplicar o teste 01. Ó, apliquei. Olha só. Claro, som não ficou interessante. Vou dar até um Ctrl Z aqui. Não ficou interessante porque eu só fiz aqui um exemplo rápido e prático de distorção, onde eu coloquei bastante alguns pontos agudos e outros graves bem fortes, de forma assim bem intensa, tá ok? Então por isso que não ficou aí tão interessante, tá ok? Então deixa eu ver aqui. Pera aí, modulação, diagnóstico, amplitude de compressão. Vamos aqui para a parte de distorção, onde estávamos, que eu quero justamente estar. Comentei isso com vocês. Aí, de repente, eu quero deletar. Ó, clicou. Ele pergunta se realmente quer deletar. Eu digo que sim, prontinho. Ok? Aí, ó, clicou aqui. Ele reinicializa o gráfico. Ok? Eu tenho todas essas outras opções também. Olha só, você vê que aqui ele está trabalhando com ponto e contraponto. O áudio da direita e o áudio da esquerda. Swap e crank. Ele está trocando o da direita pelo da esquerda. Olha só. E foi isso que ele fez. Eu dei um Ctrl Z novamente. Ele simplesmente inverteu os tons da direita, os canais da direita para da esquerda. É muito legal trabalhando com esse tipo de distorção. Você tem que também estar fazendo seus sets aí, seus testes, sua adaptação. Porque é assim que acontece. Dessa forma, você consegue ter aí nada mais nada menos do que liberdade de pegar Ultimate Fairy. Olha só, isso aqui é bem interessante. Ele ficou extremamente gritante, né? Porque ele trabalha com uma curva, né, em barriga, jogando totalmente o som no grave e aí ficando daquele jeito que vocês viram, ok? Isso aqui é redução de ruídos. Vocês viram que a qualidade do som já melhorou porque ele reduziu os ruídos, ok? Isso aqui é a parte de distorção. Duffer Shifter. Esse aqui é muito legal porque ele tem a ver com o quê? Ele tem a ver, ó, esse plano cartesiano aqui, né? Ele tem a ver com diferentes tipos de efeitos, né, que você pode estar trabalhando. Você viu que ele fez efeitos, né? Fez distorções com base no gráfico, mas o legal é você fazer isso com a parte instrumental, com a parte musical. Estou mostrando também com relação ao áudio para que vocês vejam aí. Reverb Reduction. Esse aqui também é bem interessante. Vocês estão vendo aqui que o que acontece, o que foi o que a gente utilizou aqui, ó, nome efeitos, né? Special, né? A gente está trabalhando com Special, esse aqui é de reversão, né? Image. E eu apliquei aqui alguns efeitos, né?
como o de hammer, né? Ou seja, o martelo serve para justamente estar alinhando as ondas de áudio, tá ok? Porque eu deixar tudo ok. Aqui eu estou reduzindo os ruídos e adaptando os mesmos. Aqui foi uma redução e remoção automática, e aqui eu também faço isso com relação a correções. E sempre ele vai me trazer algumas, para tudo que eu aplico, para todos os efeitos, ele vai me trazer algumas coisas já pré-prontas, tá? Mas eu sempre vou poder personalizar tudo do meu jeito. Feito o que eu quero, eu volto aqui e consigo estar trabalhando. E lá eu estava ouvindo somente o canal que me interessava, tá? Você vê, lá só estava ouvindo o canal que me interessava, e aqui eu consigo estar ouvindo todos os canais ao mesmo tempo. Aí você fala, ah, Eduardo, mas poxa vida, digamos que de repente, sei lá, eu quero clicar aqui, eu quero que o som, a música comece junto com o que a pessoa que está falando, né? Mas vá sumindo. Bem, aí é a parte mais fácil, né? Que é o fade in, fade out, né? Então, chega aqui, ó. Deixa eu dar um Ctrl A, né? É o fade in, fade out. Ó, o som começa alto e vai sumindo, né? Então, vai chegar aqui tranquilamente. Volta lá para a multissessão. Nossa, você não vai precisar de 3 vezes, né? O áudio, com certeza não. É só uma espécie de introdução, né? E vamos dar play. Aí você vê que só o finalzinho ela foi abaixando e tudo e tal. Digamos que você quer baixar mais, né? Quer baixar mais. E digamos que além de baixar mais, você quer baixar mais e de repente você quer diminuir o tempo, né? Isso não tem problema. Basta você aplicar o efeito master. Como é que funciona o efeito master? Ou seja, o efeito master. Ó, eu vou dar play aqui. Eu só apliquei aquele fade out lá mesmo. Ó, quero que você ouça bem. Agora eu vou dar Ctrl A e você vai ver que diferença vai dar com o efeito master, né? Efeito master que vamos estar aplicando aqui. Bem especial, que não é distorção, é mastering. E aí, olha só, ele tem todas as opções aqui já pré-definidas de efeito que ele vai estar deixando um pouquinho mais abafado, sem perder qualidade, porém aqui você pode personalizar a partir do ponto que ele vai estar aplicando o efeito. E olha só, clicou, arrastou, deu um aplicar, aqui tem uns canais aqui que a gente vai exercitar ao longo do curso, mas se você quiser ouvir antes mesmo de aplicar, como tudo que o Audition permite, é só dar play. Olha que legal, a onda aqui mostrando, né? Já, ó. Vou deixar vocês ouvirem para vocês perceberem a diferença. Esse master é como se eu pudesse controlar as ondas. Na prática, eu estou controlando as ondas, tá? Ó, essa linha vermelha aqui, ela controla, essa cinza aqui é as ondas mesmo em si, e essa linha vermelha eu consigo controlar tranquilamente a potência do volume, tá? Vou aplicar aqui e olha só. Mais baixo e tudo, né? Você vê que o som tá mais baixo. Falar o português com vocês, ó. Você pode desabilitar ou o canal da direita ou o canal da esquerda também, tá? Só deixar isso bem claro para vocês também, tá? Vocês devem ter observado tranquilamente, né? Que o som, ó. E aí o que acontece? Quando você desabilita um, ó, você só controla. O legal de você poder controlar e desabilitar os canais de forma independente é que, olha só, o que você fizer a nível de efeito e aplicação, você vai fazer de forma separada. Olha só. Digamos que eu quero vir aqui e só aumentar o canal da esquerda, que é o left. Olha só que legal.
Agora sim eu quero de repente mexer com o canal da direita, tá? Em separado, ó, e vou diminuir ele, olha só, olha que legal. Tudo de forma separada, né? Como se fossem canais independentes, tá? Tô dando Ctrl Z aqui, porque não é o que eu quero. Agora sim, o Master Sim, aquele efeito de Master Sim, né? Então você dá um pulinho aqui na parte aqui especial, Master. Vou deixar aqui mais ou menos nesse efeito aqui, que pra mim tá ótimo. Foi o último que eu tinha aplicado. Você vê que ele sempre traz o último, né? Ah, o que que aconteceu agora aqui? Tá ativando o canal esquerdo. Por isso que ele só aplicou o efeito em um dos canais, tá? Dei Ctrl A aqui, selecionei tudo. Aí especial, Master. Deu um aplicar. E aí, só play. Aqui praticamente ele já morreu, né? Aí se eu voltar agora para multissessão lá, vocês vão ver que vai ficar mais tranquilo. Você vai ver que a voz ela vai começar e vai se destacar em cima do jingle que fica de fundo, apenas com uma forma de back sound, né? E vamos estar ouvindo agora. Vocês viram que funcionou, né? A intenção foi essa. A gente vai dar na próxima aula fazendo isso, só que em relação com o quê? Vamos estar fazendo isso com material mais sólido, tipo CD mesmo de áudio, CD de música e voz, né? Aí vai ficar bem mais fácil entender, inclusive com a voz do CD. Vamos estar trabalhando com a voz do CD, mas a música, pegar um CD instrumental, que aí vai com instrumental e que tem vocal, né? Que tem aí não só. Aí, no caso, o cantor, né? A voz principal, mas também que tenha aí back vocals, né? Que são as vozes secundárias que só servem para tá dando um ganho intercalar com a voz principal dentro de uma edição, tá ok? Vale lembrar também, né, que você não vai usar um editor de áudio somente para poder estar trabalhando com música. Usando a temática musical porque ela é a mais completa que existe, né? A partir do momento que você consegue entender e manipular essa parte musical, todo o restante fica fácil, principalmente aí está criando um efeito, sei lá, de uma simples porta rangendo, passa de uma pessoa, a gota d'água, a água aí batendo no lago, né? Na verdade, em colisão com um lago, ou, por exemplo, tachinhas, prego caindo no chão, uma arma sendo engatilhada, o vento, tudo fica muito mais simples quando você entende para que serve cada ferramenta do Audition, tá ok? Então, até a próxima aula.